city's middle tower has fallen. Ay, yo mancando. ¿Me habrá el dinero? No. Dá pra entrar pelo bot. Juggernaut está sem luz. Ferrou legal esse ult da... Ué, o Rick tá lá ainda? Ah, vazei. Ele tava de negócio. É, Edge, né? Esse Spectre se achando. Foi até... Foi o Fortification que quebrou, pô, todo mundo. Foi o Fortification que quebrou todo mundo. Até eu que tava lá atrás, não. Ninguém bateu em mim, eu saí com pouca life. Tem visão aqui, porque os caras... Ah, não. Run and gun. Caralho, velho. Esse cara sabe falar português, mano. Aí, aí, aí. Nossa, velho, vacilou. Carinha vacilou agora. Yeah. Agora o Jogger tem loot. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Ah, avança ali, velho. Oh, quer avançar a line e não mata os creep. Spotted.
Boa, jogador! Baca, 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 baca. Spectre. Tengo un boss en el. Eu já dei logo sapinho nele, que se fosse cópia. É, esperto. Ele podia girar no, no, na veia no seu espinho. Vai direto. Não, dá pra fazer, dá pra levar dor, hein? Bot, quer dizer. The enemy's middle tower has fallen. Let's have a go at the enemy's middle barracks has fallen. Aí só morri de. Eu cliquei errado. Não tinha morrido, não. The enemy's middle barracks has fallen. Vamos avançar no top aqui, gente. Beleza, boa. The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom tower has fallen. O cara tá de radiante, tá, né? Quem? O back. Tá não. Não, fez manta. Ou se pá, a gente dá um pick-off nesses caras aí. E foca muito pra chuva. Não. Ganhando. Poxa. Ah, Rampage, velho, Rampage. Porra, mano, o cara roubou. Puta merda. Caraca, velho. Porra. Aí é mancada, hein. Putz, cara. E eu achei que ele ia deixar, porque ele deu uma paradinha, pô. Porque ele deu uma paradinha assim. Viado, velho. Um jogo que parecia que ia ser difícil, velho.
Só bora. Só back teu. Boa. Cara, velho, ia dar outro rampagezinho sussa de sniper. Ô, cara. Ai, ainda cancela o TP, puta merda. Essa aqui, ó, essa aqui, ó. Ela quer atrás de mim, ó. Ah, fi, véi. Pega os caras aí que é fraco. Vai dar buyback aí, velho. Verdade, né? Bora, ladrão. Jogar na outra sem ele, ó. Oba, oba. Oba. É agora, hein, o rampage. É agora. Double kill. Cadê, cadê, cadê? Vai lá, vai.
Ah! Pegar uma água. Eu bebi uma água pra purificar e a ruindade dos caras não pegar em mim. O maluco, o... como que é o nome? Ó, bora, guri, ó. Sequência de vitória, tudo verdinho. Sou eu, fego, ok. Rapaz, eu vou consolar o quarto, filho. Brinca, ó. Verdade, né? Ele era um. É, sou eu, fego aqui. E bora. Sou gato e quê? E aí, amiguitos? Bora, busquei, busquei, busquei. Diego, não vai? Vai nada, acho que o Lucas tá no PC. Diego é um baitola, né, Kizinho jogou bem demais, filho. Foi agressivo, né? Que ali lá não foi fácil não, velho. Assim, é dois caras lá que se batia neles, mas a vida já voltava rapidão.
Se eu soubesse que era assim, eu nem vinha. Pô, mas acho que a gente ganhou o jogo naquele bot lá, hein, Zé? Ganhou. Caraca, aquele jogador deve ter ficado puto. Eu acho que ele era o único sensato ali. Cara, não entendi nada, velho. Os caras viajaram. Porra, velho. Coisa de 2K fazer isso, tá Coisa de ligado? 2K, você é louco. É coisa de 600 mm. Os caras eram 2K, velho. Maluco. Era coisa de da bracket de Boris É lá. nada. Quem que era o cara que tá falando? É 3K, no mínimo ali. Era só Arconte, né? Não, pô, quanto que é Arconte? Nem sei quanto que é Arconte. Arconte Tinha 4, só 5 lenda, e lenda. tinha dois lenda. Tinha dois lenda lá, que era o Spectre e o Ert. Mas era. Até ali é uns 2.900. 2.900 para 3K. Esse cara tá O brabo meu então, hein? tá. O meu tá 2.570. Eu tô 2, pô. Eu caí demais, velho. Deu uma recuperadinha agora. Meu só cai, volta, cai, volta, cai, volta. Caiu a medalha não. Perco a MMR, recupero. Perco a MMR, recupero. Aí eu ganho MMR, perco. Tá foda. Tem que Ancestral, jogar sozinho. Não, pior que era, mas aí essa calibrei de novo aí. Aí caiu lenda 2. Aí só subi. Tá 4. Ancestral 2. Ah, o foda é que eu não gosto quando reseto, pô, porque é mó azar e sorte. Que você ganha tudo, aí você vem com um MR bom. Mas você perde bastante. Vixe. Quando a ancestral tava com 4 e 160. Sou eu, Fego, aqui. E sniper. Partida. Ia falar quem cancelou a partida aí. Vou pegar, Spavou de sniper de novo. o Fiara tá no meta, hein, velho? Fiara é do Zona. Eu vou banir um imaginazinha, vem banir pele, Ah, mentira, divino, velho. Três lá. Ah, hein? tá tirando, velho. Tá tirando, velho. O cara. Divino, só divino, só divino, quatro. Cê é louco, velho. O cara lá, flash. O cara divino, né? Cê é doido, velho. Sacanagem. É, Bruno. Esse cara Pô, for não baniu. mid. PL, nem imagina, velho. Sacanagem, ele é mid, velho. Ele é mid. Acho que ele é mid. Não, não é mid, não. É suporte. Acho que é suporte. Cara pegou meu doctor, velho. Ó, há 3 horas que ele alcançou o Divino 4. Fez um massacre com o Rick. Fez um massacre com o Ah, Joker. eu ia pegar Lion, mano. Vixe, velho. Poder, nem sei Ele, quem que eu o cara pego joga mais. de tudo. Your turn to pick. Eu que vou trocar soco com esse cara aí, ó. Ten Tá fudido seconds esse maluco aí. remaining. Ah, foda-se, vou de Lich. Your turn to pick. Já nível 12, então. Quando tava jogando, tinha um carinha nível 12 mesmo. 10 seconds remaining. Nível 12 é o máximo do herói, O né? boss cara é divino aí, pra não 5 jogar com o seconds divino, mas é remaining. divino então. Ah, o cara pega fúria. Your turn to pick. Que cara não pegou um Balanar, velho. Balanar não. Esqueci o nome do cara. 10 seconds remaining.
Você vai pegar aí, Buris? Oh. Então eu pego, pego, pego. Ah. Eu já peguei. Your turn to pick. Não sei se eu pego o Weaver. Troll? Certeza. Vou na val do carro, né? Spect? Left shield. Não, cara. Não gosto de ser. É. Como que fala? Aí, pegar o Spect, tá fudido. Tá fudido. Pegar esse Spect. Não quero ser controlado não, fi. Só não entendi o pique desse Fury aí. Ué, por que não? Ah, sei lá. Cara divino 4, velho. Olha, esse cara joga. Ah, ele vai mid, pô. Ele vai mid. Ah, não vai mid não, tem Storm. Se não fosse Storm, ele ia mid. Ou eu vi o, aquele, eu acho, nem sei quem que era, velho, jogando Fury mid, velho. Que é isso, velho? Ele botava os clipezinhos dele e trancava o cara. E só batendo no cara, velho. Ele controlava os clipes trancando o cara e batendo no cara, velho. Tá ligado, filho. Cê é louco, velho. Foi nesse ESL1 aí, nesse campeonato. Cê é louco, velho. Paguei pau, velho. Já tentei fazer essas paradas aí. Não faço isso aí nunca. Mentira, faço sim. Tipo, não é difícil até essa jogada. Porque ele só clica pra bater no cara com o herói dele. É, depois tranca. Mas mesmo assim, só isso aí pra mim é hard. Olha lá, ele, o bichinho dele agora matar já. Cara, acho que é o quê pra botar os bichinhos dele pra andar aqui? Sou eu, o block. Pisse, esse bichinho dele tá tanker, né? Tá mais forte que o script. Ah, não. Aí, corre. Não, pô, fica aqui pra gente bater, matar ele. Aí, ó, os caras tá aqui. Mata nada, cara. Lion de negócio. Qualquer coisa, bota escudo em mim, pô. Que aí eu regaço. Os caras vão botar pressão, né? Os caras foram agressivos. Fazer jogo de sua vida aí, hein, Bruno? Agora dá a vida nesse joguinho aqui, hein, Zada? Os caras tão trancando. Olha o Lion aí, velho. O cara quer dar gank de 1, velho. Ué, já pra deixar você bugado já. Caralho, velho, olha o tapa dos caras, mano. Que isso, velho. Sei lá, mas não desceu pra aí, né? É, vou ter que puxar o bagulho lá, tá? De dar regen pra nós, hein? É. Tá cara essa porra, mano. Aumentou o preço para o skin, né? Ainda bem que eu sou um herói que dá pra farmar mato. Vai em cima daqui, hein, brincando. Ixi, eu acho que a gente vai tomar um pau aqui. Esse cara aí tá achando que é quem, hein? Só digo isso. Digo numa boa. Mulher, numa boa. Eu penso assim e continuo pensando. Nunca vi mulher voando. Reportar esse Dota, velho. Tá aí um cara divino. Botar esse divino na roda, filho, tem medo não.
Boa vista. Foda que nem sei me comportar com esse cara aqui. Fogo. Em dezembro 54. Botamos o bango na roda. 3-0 no Boa Vista. Esse cara fica tocando essa musiquinha aí, eu já tô puto já. Ah não. Vou botar ele. Caralho, mano. Boa. O Visage não sabe jogar muito bem, não. Meio cabuloso. Tá, não pô a terceira skin. Tô tentando só jogar safe, velho. Não sei o que fazer na lane. Esse cara só cara de vida. Bora nele. Mais. Eu morri. Aí, ele pagando de... Vira, vira, vira nele, pelo menos eu skill nele. Boa, teu. É louco. Story block, engraçado. Boa. BFB tá sussa. Tem essa é, não. Eu ia jogar skillzinha lá, mas... Cuidado aí. Eita, caralho. Calma aí. Eu morro. Só puxar um bálsamo lá, já tá chegando meu cocarzinho. Vou lá pegar ruim. Demorou, vai lá. Armas for the dead. Lives to steal. I scramble. Desiste meu também. Ah, vai lá. Não sei se tem centro ali, mas precisamos de uma visãozinha. Em dezembro 54. Do TP, do TP, mano. Deu TP, furou do ATP, furou do TP. Vamos pra cima desse cara aqui. Bora. Ele deu uma recuada. Ah, você trancou bem na hora. Mas deixa, deixa, deixa. Furo no punita de boa. Pois é, avisamos aqui o TP. Yes.
Que? Ah, ah, mentira, sério que ele tava aí? Nossa, ele deu TP bem na hora que eu vi ele. Só ouviu? Também escutei. Ó o fone aqui. Boa, pelo menos uma game. Deixar ele morrer, eu vou matar esse script, hein. Controlar as bombas, hein, Bruno. Tá top. Aqui, teu. Aí. Tá de último. Boa, porra. Vindo ao caralho. Cara, vou recuperar o bagulho lá, velho. Miss Furion, Miss Furion e Visage. Miss Furion e Visage. Cara, conseguiu sair vivo. Tá bom. Estou dando TP aqui. Ah, cancelaram o TP. A Espúria aí boiando. Visage pegou aqui. Ixi, vai dar certinho, velho. O cara vazou daqui. Storm tá aqui, Bruno. Aproveita a mid aí. Só que o cara pegou lá embaixo também, né, velho? Tomar no cu. Tem visão aqui, né, velho? O bicho tá quase caindo, hein? Pode derrubar o mid? Pode. Ele tá aqui ainda. Derrubou ele, cara. Tchauzinho. Tem, tinha três aqui. Morri. Miss Furion. Ele foi lá me matar. Conseguiu? Não. TP, né? Finalmente! Aquilo com broches. Your top tower is under attack. Your top tower is under attack. Yes. I scramble. Oh, this starts. Ah.
Ah, vou descer pro bot, vou fazer um stackzinho. Ih, quero ganhar um 100 de MMR, hein. Esse Dota aí tá tirando. Não, eu vou começar a ganhar. Mas ainda tem disso, pô? Não sei, mas deveria, véi. É sacanagem. Ah, eu concordo. Ah, o Fúria aqui? Usa esse item aqui, Bruno. Da jungle. Tem um Fúria, imagina aqui, hein. Vou fazer um stack aqui e... O Fúria, imagina aqui. Os caras querem levar a torre tá caindo. Pera, péssima hora de fazer um stack. Não tem resposta lá em cima, mano. Os caras morreram. Radiant structures. Um 8 nesse jogo aqui ia ser jogaço. Ia, véi. Comer cu de viado. Qualquer coisa eu tô pra briga também. Qualquer coisa eu dou TP. Faz stack aí. Ah, não tem, né? Your middle tower is under attack. The enemy's bottom tower has fallen. Yeah. Linda, tio. Boa! Eu tava vendo aquele o AM pular e a metade da vida dele. Eu vi ele com a metade da vida, falei, nossa senhora. Vai rodar agora. Achei que ele ia. Falei, nossa, vai rodar aí agora. Stackzinho aqui, ó. Comprou o arco, então. Comprei. Ó, uma redinha aqui é bom, pá. Tá aqui debaixo da ponta. Os caras estão aqui, hein? Dá pra brigar, tô prontíssimo. Ó. Só dá o pick-off. Ó. Bruno. Não tem nada pra matar, não. Aí, pô. Será que é bom pra mim, velho? É, até agora é, até que é. Depende qual que você tá, pô. Ah, você tá com crítico, né? Bem melhor, pô. Agora o crítico é bem mais uma fica aqui em cima. Acho que não tem center aí não, tem. Ah, tem não. Na verdade eu não sei se foi o. Calma aí, fazer o bichinho deve bater lá. Fazer um stack aqui. E será que eu vou puxar ou não? Não, ainda não, pô. Puxar não. Ah, você fez manta, dá pra fazer esse card já. É, você fez manta? Sim. Então pode fazer. Tem que estar fazendo uma Elston. Ó.
Ô Bruno, faz BKB, porque imagina não roubar sua mana. Olha os caras que fazem. Essa não tinha nem. Ó, lançaram uma ward aqui. Deixa eu levar. Vou tentar pegar aquele cara ali. Ah, não vai dar. Depois a gente pega, sem pressa. Essa parada aqui. Pra dar, tirar a resistência mágica dos caras. Ah, não vi que era ele. Aff, velho. Dei mancada, mano. Achei aquele cara vacilando, velho. Morreu. Radiant structures are fortified. Your bottom tower is under attack. Bora nesses caras aí. Eles não tirou o raio do lado, né? É, ó, 19 minutos. Vambora. Pega aí, tô na cena, já vou aí também. Your top tower is under attack. Coisa tela top lá, ó, pra ajudar os caras. Caralho, o pandinha arregaçou, imagina. Sem TP, mano. Ah, TP eu tenho, mas agora foi tarde. Cheguei, velho. Matei o Lionel Messi aqui. Ah, velho. No chains can hold me. Meio perdido aqui. Vamos lá. Bora ver se vai. Ah, bem na hora que eu dei TP. Chega aí, vou entrar em alguém. Ah, os caras vão ser em dust, velho. Eu não tinha visto. Não foi um, vai outro. Não tinha visto que ele tava de lotar.
terminando o negócio dele. Portão. Cê é louco, pagando pau de, demais pra farm de medusa, velho. Cê é louco, mano. Bicho escroto. Mas tem um mid lá também, né? Explicando. Tem, pior que imagina, leva. E aí? É se, boa. Se o Bill pela lá, ele... Não é bom não. Tela lá, tela lá, volta, volta, volta. Aí já levou. Já tem um bot lá que não. Jogar contra a fura é uma porra, né, velho? Ah. Acho que eu vou fazer manta. Acho que eu vou fazer manta. Puxar essas porra aí, velho. Imagina ele. Furando chifre, hein? É, tinha uma dos caras. Vai, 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 Guido. Vai, vai. Ah, deu só um, velho. Ah, bora. Ó, mais um. Bom, pelo que vi, a melhor maneira de contestar o push dos caras é a gente puxar também. Puxar mais que eles, na verdade. Então... Aqui, aqui, aqui. Ah, ele foi pra cá. Tá tentando antecipar o TP dele, velho. Mas conseguimos prender, pô. O Jaquiro. Tô ligado aqui, ó. Aí ele aqui. Vamos lá. Cobrinha.
Cobrinha, pô. Nossa. Confundi, foi mal, velho. Eles estão sem um ward aí por ele ter brincado assim do nada. Ó. Ó o Fúria lá. Tô indo de BKB. Bora pra cima. Já vem vindo. O cara tirou meu ward. BKB de 10 segundos, velho. Ele tá fazendo só escape. Ó. Aqui, pô, se eu tivesse uma bash que ele Furion ia, velho. Vixe, Mario. Tô indo aí. Tem visão pra cá, né? Todo mundo tem escape, velho, vai se fuder. Tem, pô, os caras estão jogando certo. Bora ali, velho, bora ali, velho. Vem cá, vem cá, vem cá. Conseguindo nem fazer uma grima. Olha isso aqui. Olha lá, ó. Your top tower is under attack. Not yet. Olha lá, ó. Furion. Furion não é Storm. Olha lá, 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 lá. Esse lá aí toda hora ele tá dando mais dessa. Aí, fechou. Pode vir o Storm, desgraçado. É isso, vai pra cima esse cara aí. Quero ver, né? Sem dinheiro pra nada, velho. Comprando ar de bom. Retardado. Já quirei aí. Até mega de vagabundo. Prendeu o cara, por ser uma BKB. Ah, vai se fuder. Ah,
vai ter que puxar e deixar o magia de lado, né? Vamos lá. Fechou o BKB agora, acho que dá uma boa briga, hein, velho. Vambora. Olha ali, Bruno, ó. Ah, velho, tá dando perda aqui agora. Faz da Edros agora, Bruno. Os caras lá vão tudo fazer BKB. Ele dando físico. Acho que seria bom uma butterfly. Forçar os caras a fazer. MKB. Pode ser, vocês que sabem. Ah, velho, difícil pegar os caras, mano. Que coisa do TP. Deixar. Difícil é pouco, velho. Cara, tudo lá só esquece. Deu uma ave, velho. Pô, não consegui fazer nem a bimba, né, cara? Vai se foder. Fica, Bruno. Ah, mentiu, velho. Ah, tem que velho. Da puta, cara. Quase. Desculpa, da puta. Sem condições, velho. A gente não consegue ganhar isso aqui, não, velho. Caralho, eu tô... Esse é o jogo, porrada seca. Caralho, já perdeu, tá rushando lá, velho. Aqui, espaço pra isso que é foda. Usa a moto pra avançar lento. É isso. Lisa, quer ir lá? Você que sabe, eu vou avançar o mid aqui rapidão. Vem vindo aí, tio. Pega ou pega? Você pega. Cara, não tem nem sentry mais, velho. Essa porra. Puxar, imagina que eu vou tentar usar pra petrificar ele. Cara, eu tenho essa paradinha aqui também. Só que eu acho que ele sai na manta. É isso, velho. Vou fazer uma Axe. Vou fazer Glimmer, não. Ah, o cara vai comprar.
tu puxa que os dois pelados, gente. Fome, natura. Será que a gente não consegue puxar os 5? Velho. O problema é que sem a Glimmer, eu morro, tipo, instantâneo, velho. Pulou em mim, eu morri. Não tem... como. Pô, tu ainda tá na T2 ainda, né? Pior T2, eu fui T2. Tem aqui. Ah, tomei. O cara tá de Vise, velho. Ah, o cara vai lá. Nossa, e erra, pô. É. Aí conseguiu ser profissional. Congelar, velho, se fuder. Segura aí, velho. Não tudo tá preparado. Só que eles não levam rápido, quer dizer, levar rápido eles levam, só que... Bruno segura os triplos. Bate a smoke, pô, bate smoke aí. Bate smoke aí. Bati. Vamos caçar. Último, né? Aí tem alguém aqui. Pronto. Posso mandar um invade de novo. Bota tá dominando ali, ó. Bota tá dominando aqui. Cheguei, cheguei. Mas ele não vai pegar, não. Poxa, não tá fazendo ninguém aí, galera. Your middle tower is under attack. Deu bom isso aí. Ih, eu tava por bom. Aqui não. Vai entrar de blink, hein? Só pra avisar. Estão clipando já. Pô, tem uma vez ainda, né, velho? Tem, acho que já deve estar acabando. Se bater, tiver outra smoke aí, bora. Tem. Bora. Bati. Ah, lá. É que a gente espera, deixa a bomba de trap lá. Aqui, ó. Agora que a gente não tem nada pra uma vina, né? Aí, ó. Aí é bom para ele, hein? Toma aí pra você, pô. Será que todo mundo que eu atacar vai virar frango? Upa, aham. Upa aí, a primeira. É, tem que upar o... É, se eu upou já, todo mundo se atacar. E eu faço butterfly ou guardo buyback? Buyback, vai guardando. Eu dei morte pra final, né? Olha o bot. Your bottom tower has fallen. Que merda, velho.
demorar, hein? Vai não. Lives to steal. I scramble. I'm not ready. Vamos lutar sempre por aqui. Pior que a gente não tem um start, né, velho? Isso que quebrou, pô. Se tivesse um eixão bolado. Não tem um start, esse mano. Esse era o controle necessário. Maluquinho lá, o Drill Master fazendo o Basher. Será que imagina vai Butterfly? Já foi já. Bora aqui. Roshan has fallen to the dark. Immortality is mine. Ah, maluco, não vai guardar bem. Foda que o Furo não acrescenta em nada na TF, mas ele vai pra outra line, velho. E tá de deso, leva rapidão, viado. Já que eu não guardo o buyback. Os caras tão avançando na line. Eu que a gente perdeu só porque os caras têm muito escape lá, velho. Não dá pra pegar. Ah, eu não fiz nada, não tem como não, velho. Não é esse jogo, velho? Não é isso, mano. O cara é de tá no negócio dele mesmo. Mas eu acho que os outros caras que estão com ele é isso, mano. Agora imagina, já dá, né? Tem cara de Smurf. Olha lá, velho. Imagina, velho, como é que o cara jogou. Certeza que é Smurf. Boa reportagem aí. Ultrapassa de abuso dele. Acho que não, carinha. Ele é ancestral, pô. Por isso que eu vejo.
Mas o Magina, acho que é, velho. Magina jogou muito bem. Uma mapa ali. Demorou. Eu acho que ele é Smurf sim, velho. Quem? Curio? Ai, ai. Acho que ele é Smurf. É tipo o Shiré jogar com a gente, pô. Ele não tem medalha pra jogar. Pra jogar com a gente, pô. Ele pega uma Smurf. Do Curion, pô, você tá falando do Curion ou do Magina? Falando furo. Ué, mas ele tá com a medalha dele aí. Divino, cara. Você acha que o cara é acima disso ainda? Acima disso. Tô falando igual o Tomava um. Shiré, pô. Shiré joga com a gente naquela continha lá que ele é ancestral. Mas ele é acima de ancestral. Mas o cara se é acima de Divino 4, Ave Maria, tem que ser muito bom, hein? Não, pô. Tem altos caras. Todos os caras acima disso tem Smurf, velho. Porque demora mais pra achar game, pra jogar com os amigos. Tem que ter Smurf. Não sei se ele é, velho, mas, tipo, nada impede. E pior que, tipo, a gente não jogou mal, velho. Mas. Não tinha o que fazer, mano. Buscar aí. Não, pera aí. Viu uma água aqui. Voltei. A gente acabei de ver a medalhinha, ele vai descer, velho. Porra, bicho. Ah, bora aí, mais uma. Não Porra, sei velho. Triste perder esse MMR aqui, hein, cara. Não tinha que fazer não, teu. Tinha muito carinha puxa lá, maluco. Você Sim, cuidava de por uma isso que eu tô lane. falando, pô. Aí a outra tava um vagabundo. Aí a outra tava mais.
Se tem noção, tu e Zé tava em primeiro de patrimônio. Se bem que os caras tava junto ali, perto, mas... Foi o jogo, foi assim, aí. Só que... Sem o que fazer. Eu não consegui tirar nada de item, velho. Eu não peguei nenhuma kill. Sei lá, parece um jogo de profissional. Nem foi BKB, né, velho? Vagabunda. Ah, nem precisou, né, velho? Então. Mas por que que divino dá pra jogar com ancestral, velho? Com ancestral não, com o Arconte. Your turn to ban. Vai dar, pô. Ah. Tu pensar, o Arconte ali tem 3k no máximo. Ó, oh, Rafael nem é 3k alto, chega. Rafael é alto, joga com o Arconte. Não, a diferença é 2k de MMR. Os caras ali não tem nem 3k. Um Divino 4 deve estar uns 6k. Por aí. Tipo, jogar 3k pra 6k, velho. É muita diferença, velho. 3k de MMR é muita diferença pra jogar junto. 10 seconds remaining. Aí é difícil qualquer game, né, cara? Your turn to pick. Se bem que o problema nem foi isso. Qual a boa? Olha lá. 10 seconds remaining. Your turn to pick. Ah, meu Deus, eu quero mostrar um... Nice, Deus, né? 10 seconds remaining. Você que sabe, jogador. 5 seconds remaining. Você é quem sabe. Your turn. Amor. Peguei esse caizão, né? Esse caizão da massa. Pega só esse pod speed de porrada. Pod speed que vai ser. Os caras acham que vai pegar só essa. Ixi, sniper. Nada. O sniper vacilou, hein? Fecha uma blink aí, você mata, você pula nele. Mas com tudo, fi. Mas ele é negócio, pô. Ancestral. É lenda, pô. Aí é ancestral 2. Por que que tá parecendo lenda 4 aqui? É, eu quero saber mesmo. Ah, ele é ancestral de suporte. Nem tem mais disso? Mas tem sim, pô, uma diferença aí. Agora tem, aparece. Tem essa parada assim ainda. Só que não fica escrito lá. My quiver and bow are ready. É igual o João falando. Boris é Arauto 2 e tem partida que ele é Arauto 1. É que depende do... É de suporte, tem sim essa parada ainda, só que não fica lá contado. Uhum. Vou ver com suporte o que eu sou, acho que nem é calibrado mesmo. E aí, vai reportar esse life shield vulnerável? Vocês que meu manda. Meu dedo tá até coçando, hein? Meu dedo tá coçando pra dar um reporte, né? We got this one in the bag. Mas se bem, tu pensar bem, tem dois offlane lá também, né? Tem. Que é Legion e Yurt, né?
Então. Pode ser que dê bom. Um jogo do Lelio de Rubik, velho. O cara joga, hein? Nossa, é louco. Esse cara arrancado só joga com o americano, velho. Só faz um beijo. É porque. Os caras são melhor lá, né? I go in silence. E ele dá coach de graça, né? Tem um vídeo lá, coach no forte. Dois caras. O cara pegou, nem pegou a rune e morreu. Por isso que tá vivo. Esse cara morre, velho. Mas você também. Cara. Ah, não vou matar. Eu até ia, mas eu usando o Boro. Yes. Vai perder bolado, corpo tudo. My sentiments as well. Posso aqui, mas pro dano dele é praticamente instantâneo, né, velho? É. Into the fray. Então, meu amigo. Mas ele tá porra se ele tem uma dor, faca do tipo. Arrow fly. Denied. Pô, de Spirit tá sem regen, velho. Três tanguinhos só. Ah, esse cara aqui também. Aí, o cara errou. Ele é gada. Good enough. Esse cara morre. Só não vai morrer porque o Earth vai salvar. Ah, velho, sério? Foi no meu tapa, velho. Caralho. Importância não, jogador. Eu acho que tem. Por favor, esse cara. Forward. Às vezes parece que buga o ataque do Sky, velho. Tipo, nem chega e o Pepe morre, tá ligado? Yes. Feel my cold embrace. Oh, esqueci de fazer o pull, hein? Dormi aqui. Por um momento eu dormi. Onward. To battle. Silent is missed. Ah, fudeu. Good enough. Boa. Ah, mentira, velho. O cara jogou erradão, mano. Tá louco, velho. Que mentira, velho. I go in silence. Os caras sumiram aqui, hein? I shall nip my enemies. Very well. Way ahead of you. Cara, que morda. Silent is missed. Now that you're dead, I find it easy to respect you. Então, como você faz pra mandar a Auna na roda de mensagem? Ah, tem uma coisinha lá, pô. Mas fica escrito todos? Aham. My bow is drawn. Another triumph.
De novo esse Hurt vem com... sem regen, velho. Tem um Void Speed aqui. Tô regenerando mana aqui, já. Apavora os caras. So be it. Ah, ele vai pegar a runa. Ah, acho que eu não pego essa runa aqui não. Agora eu vou ajudar você. Ah, velho, que mentira, jogo. Ah, já vai. Good enough. Arms for the dead. Yes. Lenta, não sabia isso, né? Esse creep aqui não vai segurar, né? Vai tomar um pau. Vou tentar puxar. Dire's courier has been killed. Dire's courier has been killed. Way ahead of you. A gente mata ele aqui. Ok. Silent is missed. Yes. Forward. Aqui, ó. E veio pra cá, vai morrer. Ah, velho. Esse aqui também morre. Tô sem mana. Quer dizer, tenho mana no coisinho. Ataque. Não arde pra cá não. Aí ó, ele morre. My bow is dropped. I'll cut a knot with you. Boa, boa. Esse cara morre também. My sentiments as well. Boa. Noob foi feito pra morrer. Boa força aí, tá? Não vai dar, não. Good enough. Agreed. Ah, não puxou ninguém, né? Os caras tava juntinho demais. Very well. Mas se mexer com nós, ih, fudeu. Escudo, escudo, escudo. Ah, trancou eu. Ah, foi mal. Sniper tá farmando como nunca, hein? Jogar a puta, velho. Você falou que ele é burro, né? Ah? Você falou que ele é burro. Vixe, tá ficando level 9, velho. Vai se fuder, cara. Se quiser em cima dele, hein? O cara é até escondido aqui. Só aí. Aí esse outro aqui. Eu pensei que eles te avisaram não de falar com os rangers. Sua culpa, obrigado. Bom. So be it.
My sentiments as well. Silent as mist. Way ahead of you. Pode ser. Ah, fogo do cara. Bicho. Rubik, né? Yes. Capaz dos caras virem aqui. Copia aí, Jezão. Beleza. Arrow, find target. Mas que sniper tá level tão alto, mano? To battle. That was my thought. Pride of the Drow. Tá matando o mesmo clipe que eu na lane. E vai lane e mata, né, pô? Ah, ele tem potencial disso. Faz diferença pra caramba, velho. Agora os bichos estão tudo fazendo isso daí. Empurrando o mid e levando o mato. Você não viu o vídeo do raio lá? Tava de medusa, né? É, ué. Sniper também tem potencial pra isso. Eu faço isso até de clinks. Todo herói que tem potencial pra fazer isso é pra fazer. Agreed. Eita, até Legion aqui, velho. Good enough. Radiant structures. Os caras morrem aqui. Então. Azulado. Você tá level 6? Aí, ó. Tem uma ward aí, bota uma ward aqui, pô. Tem visão aí. Os caras vão vir por aí. Aí. Yes. Olha lá, ó. Olha esse cara aqui boiando aqui. The enemy's bottom tower has fallen. Your top tower is under attack. Se vier, morre, ladrão. Aí se moscando, ó. Levíssimo. Ele pegou nele, cara. Nice, ganhando off, fi. Reporte seus aí, tá comendo solto. Olha o sniper aqui. Tá forte, melhor matar ele. Se stunar, stunar. Your middle tower is under attack. Ah, altos farm aí precisa. Yes. Your middle tower is under attack. Esse cara aí no mid aí, louco, amor. Boa! Ah, tô perto! Ele não é pra cola pra dar porrada, mas pra morrer ele tá certinho, velho. Ah,
Mas isso é o sniper. Se você fazer blink, você ganha esse jogo dele. Avança aí, avança aí. Arrow fly. That was my thought. Eu acho que ele morre. Hein? My bow is drawn. Só morreu que a Legend deu negócio. Graças a Deus. Ah, tem que ser. Ai, corre, ladrão. Death comes. Por exemplo, tá de blink já, hein? Cuidado. Entrei, guerreiro. Os caras pegou. Corre. Quer matar de papete? Eita, esse Legend tomou uma fogzinha bonita. Bora, bora mandar esse top aqui. É tudo. É tudo mesmo. Bora. Tá vazado já. Tinha um ward ali. Vai. Tá bom, cozou. Ah, bora levar esse. Bora levar. Travou aqui. Your middle tower is under attack. Quiver. TTP mid. Agreed. Ó, mas tá lá, já tá no bot. Agora morreu. Não, vou aproveitar, a Legend tá lá, tava com medo dela. Será que o Sniper não vai deixar o cara lutar, velho? Nossa, mano. Não deixou o cara mesmo, hein? O Sniper é foda. My sentiments as well. Hashtag aqui. Bolado. Boladamente. Many a grave is hidden. Leva aí, leva aí. Silent. Your bottom tower is under attack. Dire structures are fortified. Your bottom tower is under attack. De paralelo. Bora, bora, também tá telando, também tá telando. Bora, Blue. Caralho, tá aí, velho. Vai, pô. Não vai não, tem um cara aqui, pô. Eu dei slow nele ainda. Ah, velho, tá morrendo. Tinha pegado na terceira skill nele, pô. Bem aqui, ó. Não achei que você tá. Ah, porra. Ah, velho, quase você deu o barulho. Sem querer. Bullseye. Vai dar que eu vou levar o mid. Today's wage. Way ahead of you. So be it. Se quiser ir, dou force. Vai, vira nele, eu vou dar force. Ah não, vado. Tá chegando geral, vai morrer sem estudo aí, ó. My bow is drawn. Ia usar force no sniper e o carinha.
Ó, tem stack aqui. Na onde? Demorou. Mas tem farm top também, então. Faz onde você quiser. Vou até pegar esse itemzinho aqui. Sai, caralho. Olha o tapão que eu tomei. Só quero pegar o item. Aí, outro aí, ó. Aê. Só pegar, filho. E bora, né, Jô? Bora, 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 bora. Life Dealer tá jogando bem demais. Certinho. E yeah, pegar esse cara aí. Nunca reportei. Bora. Yes. Pera aí. Aqui. Vai, não vai desistir não, mano, pô. Qual foi, velho? Eu tava aí já, filho, você morreu pra ele. Every little bit counts. Quiver. I go. Radiant Star. Pegou logo, é? Que my sentiments as well. Fiquei travado. Bora pra cima, esse cara bobear aqui, ó. Olha lá, ó. Meu Deus, 1 milhão de carinha. Vai pegar no Creeper. Que horror, filha da puta. Ah, fui no cara, velho. Nasci já brota aí. Coado, velho. Mano, não adianta nada de cair. Luta teu, luta teu. Bora, não deu. Se eu lutasse nele, ia pegar só. Mas até dá. Aí, aí, moscando, moscando. Bora, bora. Ah, usa fúria, velho. Caralho, não morreu, velho. Cara, tem 1k de vida. My caralho, velho. O que tá acontecendo? Good enough. Pra caralho. I'll cut a knot with your name. Very well. Yes. Ruim vai ser quando o Ert tirar a blink. Não dá problema. Death comes silently. Vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem roubando a cena. So be it. Very well.
cara morre. Nossa, eu nem vi, eu tava olhando o bot, velho. Quando vi, só eu olhei pro mapa, vi o amarelinho. Não deixei se ele upar. Não sei se era melhor deixar também pra você pegar. Ah, os caras foram, bora, bora, bora. Ah, tô com perda, velho. Foda. Cara, de novo ele pegou essas coisas do nada. Ah, mas é esperando, velho. O cara tem só duas skills. Vira nele, vira nele. Tem força. Não, o cara tá morrendo. Ah, mas ele usa a wave lá. Vai ser foda subir, não, velho. Vai ser foda subir. Arrow, find your target. Ela me deixou suave. My sentiments as well. Eu tô tranquilo. Ai. Nossa, mas é burro demais. Não foi nada agora, hein, velho. O cara vai se mover ali, então. Ah, velho, ia vazar. Acabou que eu não vazei. Devia ter vazado. Ah, eu dei o TP e cancelei. Imaginei que os caras iam colar em nós, hein, velho. Não tinha um ward. Ah, não, o ward era aqui embaixo. Your top tower is under attack. Lá não é massa, hein? Bora, bem acho, também acho. Dá chance, dá chance, dá chance. Deixa eu ligar pra frente, morreu. Ai, me limpada. Deu um barulhinho de vida aqui, ó. Ali. Good enough. Ah, que bicho da puta. My sentiments is your top tower is under attack. Style force, okay. So be it. Tô com perda, né, véi? Se foder. Aí, ó. Go in silence. Double damage, Lisa. Caralho, eu cheguei aqui da puta, dando um pouco de cara, mano. Parece que... de gastar. Tô com vacilão, tô entrando no meio da TF, parecendo louco, velho. Tem que ficar lá atrás. É basicamente isso, né? E vai pagar? Puta aí, teu. Bola teu. Ah, outra não, outra não, outra não. Your middle tower is under attack. Ah. Tô na cena, outra, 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 outra. Pra afastar os caras.
That was my fault. Mas, cara, my bow is drawn. A lonely death. Pô, cara me coisou, velho. Logo eu. Agreed. As deep as forest shade. Into the fray. Silent as mist. Yes. Fazer uma BKB. So be it. Your money or you're dead. My bow is drawn. Ah, tem smoke, velho. Se quiser. Onward. Tá funcionando fora das TF. E yeah, bater smoke. I shall nip my enemies. Boa, né? Já dá um ataque a ela, ah, um ataquezinho a ela. Very well. Estou a caminho. Good enough. Esperado nada. Way ahead of you. Acho que tem um subindo aqui, olha lá, ó. A Wert. E aí, os caras vão vir, os caras vão vir. Virar mais mal ainda. Yes. Eu saio? Ah, cara, essa skill é muito chata, mano. Puta que pariu, cara. Aff, velho. That was my thought. Your bottom tower is falling. Olha o sniper aqui, velho. Porra, Nike. Sniper na T3, mano. Caralho, velho. Na época na 3-3 ele acompanhando eu tomando um tiro lá. Your bottom tower has fallen. O chão, velho. O cara não vai fazer. Né?
fazer uma veste. Back into the fray. My sentiments as well. E aí, os caras aí, ó. Got smoke. Vambora. Quase o roxão aqui, ó. Pode ser, verdade, verdade. Silent is missed. Feel my cold breath. Tira leaks do roxão, tira leaks do roxão. Cara, será que vale a pena fazer uma vessa? Ou uma... Aí o cara tá aqui, não dá pra... Até mesmo force, velho. Bora, Bruno. Chega, tá Eu estou sem ult. Eu estou sem ult, bora. Tem, tem outros bokeh? Não tem, não. Very well. Quiver. O problema é alguém com essa frente, né? Ah. O Nex fez blink, mas... Pelada pra ficar mapa. That was my thought. Feel the frost. Cara, eu vou fazer a versão mesmo depois. Se eu puder, eu lá. My bow is drawn. Good enough. Os caras que bateram smoke lá e foram caçar nós. Tem smoke aqui agora. Bora roubar aqui, ó. Ah, bora, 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 bora. Tamo com visão, tamo com visão, tamo com visão. Eu vou no sniper, eu vou pular no sniper. Porra, guri! Caralho! É nóis! Leva o bot aí, leva o bot aí! Oi? Não, leva o bot, leva o bot, leva o bot! Não vi que tava avançado. Death comes silently. Your middle tower is under attack. Yes! Caralho, viado! Porra, é nóis! É quase que dois não fez no mesmo dia, velho. Tem blink, hein? Dá pra ir nele, dá pra ir nele. Você tem blink lá, ó. Tá com a Aegis, velho. Vai. Sai, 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 sai. Very well. Toma ult push, toma ult push. Forward. Into the fray. So be it. Tentar lá. Vamos tentar pegar.
That was my thought. Bora brigar de novo, velho. Bora. Tem a Edge ainda, bora. Não, dá pra, dá pra. Ah, já era, vamos esperar o Zeta da Tier. Aí, isso é bom também. Dro, toma aqui, Dro, toma aqui, toma aqui. Me dá esse daí, me dá esse daí. Eita, fudeu. Poxa, esse chapéu da Tier 4, velho. Que cara foi, mano? Ah, ele foi, velho. Ah, não. Não, vai não. Vai dar pra matar o cara aí, mano. Ah, mas fiquei torrindo também, velho. Porra, cara. O cara fala uma coisa e faz outra, mano. Tá tomando no cu, velho. Boa, ele pô. Oh, sniper tá aqui, sniper tá aqui. Ó a lane nossa, ó a lane nossa, tá muito avançado lá. Very well. Ó o mid também, ó, passado. Good enough. Your top tower is under attack. My bow is drawn. Mas isso aí foi pro do Ogre, pô. My bow is strong. O cara tava com uma visãozinha bem ali no high ground e eu subi de novo. I shall meet my enemies. Silent is pegou os itens aí. Acabou a Edge no 40, né? O Earthshaker lutou. That was my thought. Shaker lutou. Onward. Ele é um telescópio ainda. Agora sim. My. My sentiments is worth. Caralho, cadê os itens, velho? Já pegou tudo. Já pegou bastante, pô. Já foi todos, já. Nem tinha visto o outro bagulho lá. Ah, 14 de agilidade, 14 de força. Yes. Caramba, não esquecer de me dar buff, fi, aí. Good enough. Você é só lapada. Na verdade, eu vou fazer isso aqui. É pancada, você tá lá embaixo, sozinho. Onward. E aí o Teres hoje? Vai rolar? Vai, pô. Agreed. Vai colar aí? Todo dia. Opa. Demorou. No launch, né? Very well. Ontem foi louco, né? Tá. Baratinho, ó. O slash mó bom. Way ahead of you. Pior que o launch era bom mesmo, hein, velho. Só faltou um baconzinho, né? É. To battle. I'll take that. Bite, Frost. Não, velho. Tô controlando a arma. Agora sim, foi o tio. Agora sim, foi o tio. Só para. O cara tá abaixo, tá? O Roxão, começa a contar o tempo. A partir que a Aegis acaba ou a partir de quando ele morre? Sentiu a pancada, sentiu a pancada. Silent is missed. A partir de quando ele morre. Arrow, find your target. O cara tá base, pô. Olha lá, o laranjinha tá lá no top. I go in silence. Tem um roxão, vamos lá, velho. Olha o sniper de lá. Tem roxão, eles vão fazer.
Nossa senhora, velho. Vai ficar lembrando isso aí. É isso aí mesmo. Tá, velho. Era só fazer um. Quer matar? Quer matar? Quer matar? Me ajuda, me ajuda. Sabe? Morreu, Zé. Mata o creep desse, pô. É que vai lutar no céu. Outro, podia me ajudar, né, mano? Não tinha como, velho. Não tinha como. Tá sem minha satânica, velho. Arrow fly. Vai ser bom, hein, velho. Vai ficar aí agarrinho, pô. Bora lá fazer ele. So be it. Forward. Não, o sniper tá aqui. Ah, acho que ele não vai ficar aqui, não. Feel the frost. My bow is drawn. Vai sozinho, Zé. Bora pegar aqui primeiro. Vai lá, eu pego. Deixa que eu pego, deixa que eu pego. Não, vai tirar lá. Que agora aí, Roxana não é muito boa, não. O Ogre tá lá. Bot. Nike não nasceu. Espera um pouco. So be it. Wait. Ah, os caras vão roxando. Bora, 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 bora. Bora. My blood is strong. Tá pronto, matei o sniper. Lá não era o chefe de verdade, não. Tu viu, velho? Satânica é louco demais, mano. Satânica é brabo demais. A graninha, hein? Pô, essa é, acho que pra Bruno ou pra mim. Pra mim também é bom. A Bruno me deixou. Eu sabia, velho. É que... Por isso que eu dei o silence, velho. Por isso que eu dei o silence. Ele pegou a graninha também? Certo. É, sério que você não pegou, bro? A graninha não, só a Ash. Não, bora lá, pô. Bora, bora, bora. Vem, vem. That was my thought. Ah, devia deixar cair. Pode ir. Eu tava chamando sem vida, pô. Ele não vai fazer nada. Eu vou esperar e vou. Vai, quadra, por favor, todo mundo. Cara, vacilo isso, hein, velho. Mas que demorou pra pegar, velho. Que ele tava esperando. É, eu deixei pra ele também. Way ahead of you. Eu, por isso que eu dei silence no vácuo lá, pra, porque eu achei que ele ia blinkar. Void vindo aqui, deixa ele vindo. Agreed. Bora, bora. Bora, bora, bora.
lá. Onward. Aí, ó, o laranjinha bem ali, pô. Matar o... Eu cheguei aqui, ó. Ele chegou. Boa, Bruno. Vou atirar a edge dele. Ah, mentira, velho. Dele, tá aqui, ó. Matou. Bora, bora, vai tudo, bora, bora. Olha os caras lá. Pá. Ele defende a cópia. É. GG direto, hein? Tô com esse item. Tô com niveladora. Dá bônus so tanto. Ataque na torre. Só a torre que funciona isso daí? Não, estrutura. Qualquer coisa. Não, mas. Sim, herói não. Oi? Não, funciona, mas dá um bônus a mais ainda. É 25%. Ah, ah. Boa, mano. É demais, né? Link pra ele, né? Direto, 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 direto. Vem, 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 direto aqui. Aqui, Drow. Bora, bora, bora. Aqui, Drow. Radiant structures are fortified. Dire structures are fortified. Death comes silently. The enemy's middle tower has fallen. Forward. Forward. Pronto, GG. Acabou a agonia. Caralho! Game. Vou dar uma pausada agora, então. Barato, né? É, valeu, gurizada. Tamo junto.